Bom dia, pessoal! Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou trazendo a minha mesa de Páscoa. Deixe seu like, comentem. E se você é novo aqui no canal, está chegando agora, se inscreva e ative o sininho de notificações. E vamos montar a nossa mesa. Hoje vamos estar usando esse jogo americano, ou suplá, e vou estar montando essa mesa para três lugares. Vou usar este prato branco e este outro modelo. Também vou usar o prato de sobremesa branco. E vou usar os talheres em branco, lembrando que a faca sempre do lado direito e o garfo do lado esquerdo. Também vou usar as taças transparentes para suco, água ou refri. E vou usar esse guardanapo branco, que eu fiz essa dobradura. Só dobra assim no meio e coloca o porta-guardanapo, que vou estar usando de pérolas. E vou colocar sobre o prato. E de centro de mesa, vou usar esse arranjinho de flores com os coelhos. Uma mesa bem simples, pessoal, mas vai ser pro meu almoço de Páscoa. Espero que vocês gostem, comentem o que acharam e não esqueçam do like, pessoal, que é muito importante para mim, para você estar avaliando o vídeo. Espero que vocês tenham uma Páscoa abençoada e fiquem com Deus.